E nesse vídeo eu vou te trazer 5 dicas para donas de casa. E se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, já aperta no botão de like e vamos conferir as dicas que tá muito boa. E a primeira dica que eu vou trazer é como limpar o micro-ondas, tá? É bem simples, vamos precisar de um limão, na verdade meio limão e um pouco de água. Também coloquei nessa vasilha aí que vai para o micro-ondas. Vamos partir ao meio, espremer ele na água, mais ou menos 50 ml de água, e colocar ele assim, ó, de cabeça para baixo, a banda para baixo. Vamos abrir o micro-ondas. E o meu micro-ondas, olha, tava um pouco sujo, só que eu sujei um pouquinho mais para fazer a demonstração para vocês. Então a gente vai colocar lá o limão com a água e vamos ligar por 1 minuto. Quando terminar 1 minuto, você não vai abrir de imediato, espera 3 minutos, daí você pode abrir, desliga da tomada, o meu já tá desligado, e você percebe que ele fica todo suado por dentro, né? Ele fica com aquele vapor. Então agora você vai com o paninho úmido, retirando toda a sujeira. Então fica bem fácil de retirar, porque o ácido cítrico, ele age ali por dentro. Então eu também vou passar aqui no vidro, ó, que tava bem embaçado. Sem falar que o limão, ele deixa aquele brilho e aquele cheirinho bem gostoso, cítrico. Então, ele também tira qualquer odor que esteja no seu eletro. Então, ó, também retiro aqui. O prato você pode lavar diretamente na pia, mas eu retirei com um paninho úmido também. E aí, você tem um micro-ondas limpo e sem nenhum odor. E para não desperdiçar o limão que a gente retirou do micro-ondas, vou trazer vocês aqui para a pia para a gente dar um brilho. Vocês podem estar utilizando em qualquer coisa de inox ou alumínio. Vou precisar de um pouco de detergente e estou utilizando detergente de álcool que eu fiz com vocês aqui no canal. E também bicarbonato de sódio. Então é bem simples. Eu vou terminar de espremer o limão aqui. O que já tava, ele fica bem mole depois que sai do micro-ondas. E a gente vai colocar 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio. E olha a reação que dá, né, do ácido. Então, olha aí, espuma bem. Depois eu vou acrescentar 3 colheres de sopa de detergente. Essa formulazinha aqui dá para você lavar toda a sua pia e deixar ela brilhando. Então, agora só é pegar uma esponjinha de limpeza que você utiliza e passar por toda a sua pia, tá? Pode ser, dá para passar nela toda, ou até mesmo nas suas panelas de inox ou alumínio. O ácido cítrico vai ajudar a dar brilho, a limpar e também tirar qualquer odor. Se sobrar ainda um pouco da solução, você pode derramar no ralo, porque o bicarbonato também vai ajudar a desentupir um pouco, né? Tirar toda aquela gordura que tem lá no ralo e também tirar qualquer odor. Então, vou derramar aqui, ó, a solução que sobrou. E tá aí, a pia brilhando e limpa. E a terceira dica é em relação aos tênis, tá? Então, tô lavando esse daqui, ele tava bem sujo. E eu tô utilizando a pasta de oxigenada que a gente fez aqui no canal. Muito poderosa, maravilhosa mesmo, pra coisas brancas. Só que esse tênis, eu não tô fazendo limpeza a seco. Eu estou realmente lavando ele. Então, estou encharcando ele de água. Então, tô lavando todo ele aqui. E essa dica é como colocar eles para secar. Geralmente, as pessoas colocam ele em pezinho assim na parede. Eu não faço isso. Eu aprendi uma dica que acho super válida e muito legal, que é utilizar essas sacolinhas de mercado. Então, você pega ela, coloca assim, ó, pendura de cabeça para baixo, com 2 prendedores. E na alça dela, você vai pendurar o seu tênis de cabeça para baixo, assim. Daí você puxa aquela parte que coloca o cadarço e ele vai secar muito, muito rápido. Essa dica, desde que eu aprendi, eu sempre coloco em prática e olha, foi um achado maravilhoso, porque realmente não acumula água dentro do tênis.
E a próxima dica, a quarta, é como aromatizar a sua casa através das luzes que você tem nela. Então eu peguei aqui um pouco de óleo essencial, pode ser qualquer óleo essencial, essência, ideal é que ele seja oleoso. E aqui, ó, no meu abajur, eu retirei da tomada, retirei a lâmpada, vou passar todo o óleo e vou devolvê-la aqui no abajur. Depois, quando a gente ligar, o calor que solta da lâmpada, solta aquele cheiro maravilhoso também. E você também pode utilizar também nas luzes do teto da sua casa. Só é retirar com muito cuidado, passar o óleo e colocar de volta no lugar. Quando você ligar, também vai aromatizar. E a próxima dica, a quinta dica, é pegar um pouco de óleo essencial, essência, a que você tiver aí, ou até mesmo seu perfume preferido, e tá aplicando, ó, nos seus arranjos artificiais, se você tiver, é claro. E toda vez que bater aquele vento, sempre vai soltar aquele aroma bem gostoso. Então essas foram as 5 dicas, espero que vocês tenham gostado, compartilhe esse vídeo, um grande beijo, Deus abençoe vocês, a família de vocês, obrigado pela audiência e até os próximos vídeos. Tchau!